Beleza, estou aqui com mais um vídeo na área da construção civil para o canal JD. Eu tenho um vídeo aí explicando e mostrando como furar a parede e fazer poeira usando filtro de café, passar café. Mas eu pensei, nem todo mundo tem filtro de passar café em casa, né? Como outra ideia, aí eu arrumei uma tampinha de garrafa PET que todo mundo tem em casa. Você fura bem no centro da tampinha, uma buchinha velha também, um pedacinho pequeno, você lava a louça, todo mundo tem em casa. Você põe aqui ele no centro e faz isso. Ela tá meio umedecida, ela poderia não voar muita poeira, entendeu? Porque para ela sugar a poeira. Quem gostar, se compartilha na rede, se inscreva no canal, deixa um likezinho para ajudar a divulgar o canal. Vamos lá. Olha como é fácil aqui, prático. Ó. Encosta a câmera aí. Você pega essa tampinha, você encosta ela cá, ó. Beleza, então? Valeu, ficou a dica. Até o próximo vídeo. Tchau!